Oi, pessoal! A história que eu vou comentar hoje, ela é com certeza uma das melhores que eu já li do Tex. Tanto no quesito roteiro quanto na arte, ela é muito bem executada. Trata-se de Capitão Jack, que foi publicado na edição 31 de Tex Gigante. Lembrando que a Tex Gold, ela publica os Tex Gigantes colorizados até o número 29. Essa edição aqui não vai sair na Tex Gold. Por isso eu quero agradecer bastante ao meu par de lá do Pará, o Roberto Sombra, que me presenteou com essa obra-prima e permitiu ler isso aqui, cara. Isso é realmente muito bom. Mas vamos então à história. Ela é escrita pelo Tito Farás, desenhada pelo Henrique Brecht, e o Brecht é um argentino mestre nos desenhos. Ele já trabalhou para Marvel, trabalhou para DC, e eu tentei puxar pela memória, mas se eu li alguma história desenhada por ele, eu infelizmente não lembro. Cara, o traço do cara é realmente soberbo, cara. A arte dele é deslumbrante. Deixa eu mostrar algumas páginas para vocês. Olha só isso aqui. Deixa eu pegar mais. Cara, é difícil até não ficar mostrando muito desse desenho direto, porque, cara, cada página tem um nível de detalhamento, cara, a narrativa é boa, a arte é muito bonita também. Cara, é assim, como eu falei, assim, de longe o desenhista que eu mais gostei desenhando o Tex, assim, é realmente bom demais isso aqui. E quanto à história, né? O que ela fala? A história, ela tem um tom melancólico que lembra bastante Patagônia. Na verdade, os paralelos entre Capitão Jack e Patagônia podem ser vários, assim. As histórias têm vários pontos em comum. Tal como Patagônia, Capitão Jack é inspirada numa situação histórica de fato, né? Numa situação que aconteceu nos Estados Unidos e que tem um desfecho triste, tem um desfecho trágico, assim. O Capitão Jack, que dá título ao álbum, ele é um personagem histórico. Ele é um líder indígena que não tinha nenhum ódio pelos brancos, mas queria defender seu povo e que, na verdade, tinha que lutar contra uma situação terrível a qual seu povo, os Modocs, estavam sendo submetidos. Na conquista do Oeste, nós tivemos assim, esse embate com os índios que lá já estavam, né? E os Modocs, eles foram realocados de maneira irresponsável, não receberam recursos que o governo tinha prometido, né? E eles acabaram desenhando só algumas poucas terras férteis para viver e nem isso lhes foi dado. E na resistência a essa situação, o Capitão Jack e seus guerreiros, eles se intocam numa região de cavernas e cânions que na qual eles conseguem resistir a uma força armada tecnicamente e numericamente muito superior a deles. Cara, é uma situação bem tensa, assim. Me lembrou um pouco essa resistência heróica de um grupo pequeno frente a um exército maior. Lembrou um pouco Canudos, aqui, o nosso Canudos, a nossa Guerra de Canudos, embora a história seja completamente diferente. A situação da perseguição aos índios Modocs, ela se agrava quando alguns colonos são mortos por um índio chamado Hooker Jim, que é uma espécie de liderança que mina a força do Capitão Jack. E está sempre tentando manipulá-lo, tentando levá-lo para uma ação que é mais violenta. E, assim, é esse Hooker Jim que, por fim, vai terminar traindo e entregando o Capitão Jack para os brancos em troca de não ser enforcado. O seguinte, cara, é muito bacana ver como é que o Tex é inserido nessa história. O Tito Farás, ele respeita o contexto histórico e insere o Tex de uma maneira que é sutil, mas que ao mesmo tempo ele tem destaque e que não subverte os acontecimentos da história. Cara, e a figura do Capitão Jack é muito bem construída. Ele ao mesmo tempo passa uma imponência e uma fraqueza perante os acontecimentos terríveis com os quais ele está lidando aqui. Esse é o Capitão Jack. Cara, o roteiro do Farassi é muito bem feito, cara. É muito bem feito mesmo. E, como eu falei, se destaca nessa construção do personagem, nesse homem que é justo, que é um homem dado ao diálogo e que é manipulado, traído, enfraquecido por alguém que não é como ele e que ao mesmo tempo tem que lidar com o confronto com interesses e que na verdade desconsideram, sei lá, o destino
de vários seres humanos, do seu povo. Eu gostei muito, né? Muito disso aqui. E o tom melancólico me fez pensar numa coisa, né? É engraçado como é que eu gosto mais das histórias do Tex, na qual a busca inflexível por justiça do personagem é mostrada e que, ao mesmo tempo, os limites da ação dele são enfatizados. Aqui ele tem uma conversa com o Capitão Jack, ao final da história, o Capitão Jack na cadeia, logo antes de ser enforcado, e as ações do Tex como que contribuíram para isso, porque é o Tex que prende o Hooker Jim, e o Hooker Jim vai entregar o Capitão Jack, né? Mas ele diz, a culpa não foi sua, a culpa foi dele, né? Ele não tem culpa, né? O Tex estava procurando alguém para levar à justiça. Cara, que história, muito legal mesmo, eu gostei demais disso aqui, e eu dou meus parabéns ao editorial italiano, que colocou no começo da revista isso aqui, ó, uma matéria sobre a amarga guerra dos Modocs. Cara, isso aqui foi muito bom, porque realmente conhecer o contexto histórico faz com que a história seja melhor apreciada. E é uma matéria razoável, matéria, ó, seis páginas, uma, duas, três, cinco páginas, cara, bem feito. Tá de parabéns, realmente ler isso aqui foi algo que acrescentou a história. Bom, tá aí meu comentário sobre uma das histórias do Tex que eu mais gostei até hoje. Bom, parando então, peço a tudo que você já sabe, né? Que você dê o teu joinha se gostou do vídeo, que se inscreva no canal se não é inscrito, que dê uma olhada também nos outros vídeos do canal, tem bastante material sobre Tex, Bonelli, Marvel, DC, mangá, tem bastante coisa por aqui. Caso queira entrar em contato, tem os contatos aqui na descrição do vídeo. Um abração e até o próximo vídeo.